A vida é uma série de momentos e experiências que nós colecionamos ao longo do tempo. A qualidade de vida é mais importante do que a altura da escalada. Nós somos mais de 1 milhão de homens, mas juntos agimos como um só. Trabalhamos na linha, seja com furacões, tornados, vento, chuva ou sol. Nossa maior missão é proteger a grade, mesmo que um de nós vá de encontro ao Criador. Somos eletricitários. É isso que nós fazemos. O credo que rezamos. Você é o guardião do seu irmão. O quê? Quando isso vai pro ar? Um... A minha esposa quer gravar. Pra mostrar pros parentes, sabe? Ah, desliga o celular. Eu quero entrevistar ele. É só olhar pra você? Eu estou aqui com o Duncan, da empresa elétrica Elite. Duncan, eu tenho várias perguntas para te fazer. Claro. Vamos começar com a primeira. O que é um eletricitário? Um eletricitário é conhecido como o trabalhador de linha de energia elétrica. Em 1943, Não, eles. não, não, desculpe, eu me expressei mal. Eu não quero a versão da enciclopédia. O que é um eletricitário para você? Fala de coração. É o cara que você quer ter por perto quando acha que o mundo tá acabando. Ah, desculpa, não tá legal assim. Acha que pode ser assim? Tá bom assim? Tá bom sim, pode continuar. Me diz se não tiver bom? Claro que sim. Mas é exatamente isso que eu queria. Um depoimento honesto. Conta pra gente o que aconteceu naquela noite, na noite da tempestade. O que realmente aconteceu na subestação 12? Baseado em fatos reais. Vinte e oito de maio de 1999. Eu estou aqui, meu amor. Papai. Tá tudo bem, eu estou aqui. Não precisa ficar com medo dos raios, tá bom? Deus só está lembrando a gente que ele está por perto. Não quero que vá trabalhar. Ah, que isso, querida. Sabe que eu tenho que ir. Olha, eu trouxe uma coisa para você usar na falta de luz. Tá bem? Eu te amo, meu amor. Também te amo, papai. Tá, pode deixar. Tudo bem. Ela tá bem? Ela vai ficar bem. É a sua outra metade. Oi, Pop Shop. Oi. Qual é o estrago? O tronco caiu na linha. Lá na autoestrada. Já falou com o Bo? Não, ainda não consegui. Tá bom, tenta de novo. Eu passo na casa dele. Se o caminhão estiver lá, eu arrasto ele comigo. Falou. Legal. Eu te encontro lá. Até mais. Tá aqui. Eu também te amo. É isso aí. Tchau. Ei, vai com cuidado, querido. E sem atalhos. Sim, senhora. Partiu bem no meio, né? A linha tá aterrada. A gente tá de castigo aqui.
Cadê seu irmão? Não estava em casa. Não sei onde ele se meteu. Calou a boca? Tá se escondendo? Planeta Terra chamando o Bo. Eu tô aqui. Tô indo o mais rápido possível. É só virar que você me vê. Toma cuidado, viu? Virar. Eu quero você correndo feito louco. Vira! Tô chegando! Caramba! Qual é? Não falei pra vir devagar? Tá ficando maluco, cara? Você não me ouviu, cara? Tá tentando acabar com a caminhonete? Ela está inteirinha. Onde você se meteu? Eu estava celebrando com a minha futura ex-mulher. Celebrando o quê? É meu aniversário. Vamos lá, cara. Levanta o astral. Feliz aniversário. Tá certo. Vamos celebrar seu aniversário tirando a árvore da linha. Falou e disse. Vamos lá. É isso aí, pessoal. Vamos fazer isso bem feito. Vamos lá! O alicate! Pode tirar! E aí, chefe, o que manda? A gente tem que sair daqui, tira esses troncos da estrada, vamos pra casa! Só uns galinhos na linha. Já tá feito, cara. Ah, mas o que é aquilo, Bo? O quê? Eu disse pra fazer direito. Tinha que fazer essa presepada. Olha lá. Você não viu uma. Vem ali. Não, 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 não. Faz direito da próxima vez ou não faz mais, Bo. O Bo chegou.
Quem é seu tio favorito? É você. É isso aí. Minha linda. Sabe que seu pai e sua mãe te amam muito, né? Eu tenho que te contar uma coisa. E você vai ter que ser forte. Distribuição Califórnia Filmes. A Vida por um Fio. Versão brasileira, Wood Video São Paulo. Dias atuais. 10 dias antes da tempestade. Tio Bo? Buckshot ligou. Diz que precisam de você no galpão. Alguma emergência. O quê? O que você disse? O que você está olhando aí? Os vizinhos mudando. Ah, é? Uhum. Olha, ela é bonitona. Já fez a papelada para a faculdade? O registro? Uhum. Eu faço amanhã. Porque hoje... Hoje é aniversário de alguém. Não. Feliz aniversário. Você sabe que eu detesto aniversário. Não. Mas eu adoro um doce. Não esquece do nosso jantar especial hoje. Batata assada? Batata assada. Uhum. Se importa se eu te levar ao trabalho para usar o carro? Me importo. Mas vou deixar, só porque é meu aniversário. Então, vamos nessa. Vamos. Dá uma ajuda aqui. Como vai? Ei, peraí. Aí. Oi, eu sou a Bailey. Bem-vinda ao bairro. Vai. Oi, obrigada. Ah, oi. Beleza. Oi, como vai? O meu nome é Carline e eles são a Ellie e o Dylan. Oi. Oi, muito prazer. Oi, muito prazer. O seu vestido é lindo. Ah, obrigada. O Eugene sempre diz que eu exagero. Eu achei bem adequado para um dia de mudança.
Ah, aquele é o Eugene. É o meu marido. Oi. É da Elite também. Empregado novo? É. Tô na distribuição. E você? Transmissão. Bem-vindo a bordo, cara. Com esse novo contrato, toda ajuda é bem-vinda. É. É. Bailey, vamos embora. A gente tem que ir nessa. Tá bem. Eu tô indo pro trabalho. Tá. Muito prazer. Tchau. Tchau. Hein? Eles parecem legais. Tchau, se cuida. E você dirige com cuidado. Pode deixar. Por que a luz está apagada logo numa empresa de eletricidade? Foi você. Feliz aniversário, tio. A ideia foi sua. Feliz aniversário. Feliz aniversário, boa. Agora apaga logo essas velas. Eu não tenho mais fôlego para apagar tanta vela. Quem me ajuda? Eu ajudo. Tá bom. Tá bom. Vamos lá. Vamos nessa. Você devia ter visto a tua cara. A gente te pegou. Você tomou o maior susto. É. E eu pensava que você só tinha medo de eletricidade, altura e mulher. Não, não, não. O que me assusta é esse mapa. Isso me assusta. O ampliamento da metade do estado. O contrato é só para a linha 12. A linha 12 é a mais longa do distrito. É a que está mais em risco. Quer saber? Vocês deviam pensar menos na minha idade e pegar no batente. É, falou bonito. Depois do bolo. É, depois do bolo. Tá certo. E depois disso. O que você fez? Não devia ficar gastando dinheiro com isso. Você tem a faculdade. Eu economizei no embrulho. Eu entendo que você está precisando de dinheiro. Mas nunca na vida ficou no emprego mais de 2 meses. Eu trabalho pesado. Eu prometo. Bom, sabe o que a mamãe falava? O Bo é tão preguiçoso que se ele pudesse até parava de respirar. Olha só, quanto tempo faz que eu não te vejo? Você vivia por aí se metendo em confusão? Agora, de repente, quer voltar para casa e se tornar um eletricitário. Eu preciso de alguma coisa diferente, melhor. É... Eu dou o maior valor. E você nem pode recusar. E por que não? Porque é meu aniversário. É meu aniversário! Gostou? É bacana. Bem bacana. Feliz aniversário. Obrigado. Eu tenho que ir trabalhar, mas... Bom dia pra você. Pelo barulho, é o carburador. Dá pra consertar? Dá. Quanto tempo? O tempo que precisar. E você tem que ir pra onde? Oi, Ron. Quando foi que te soltaram? Por que essa pressa toda? Alguém tem que trabalhar. Ah, conseguiu trabalho. Pode ser. A Bailey deve estar gostando disso. Uhum. Ah, eu esqueci. Vocês terminaram. Fica frio, cara. A Bailey e eu estamos juntos. Não foi o que eu ouvi dizer. Você quer saber qual é a da Bailey? Fala. Pega logo essa chave e vai consertar alguma coisa. Ou eu chamo o seu agente da condicional. Vai. E fica longe da Bailey. Rio Top Café.
Oi, boneca. Vou dar uma fumada. Quando vai parar com isso? Quando é que você vai sorrir de novo? Obrigada. Nós temos filhos lindos, não é? Aqui, eu vou arrumar essa bicicleta. Para, para. Para, Carlini. Vamos pro quarto, hein, amor? Carlini. Hilltop Café. Oi, tudo bem? Tudo bem? Eu te liguei há uma semana. Eu estava enrolado, desculpa. Enrolado? Você pode me dar um sanduíche de queijo e presunto, por favor? A cozinheira saiu. Por favor. Tô pedindo com carinho. Uhum. Tá bem. Qual é o grande segredo? A faculdade te ligou de volta? Sem mostarda, né? Sem mostarda. Você não tava de mudança? Devia ter me ligado de volta. Qual é, Bailey? O que é tão importante? Nada. Olha, eu tenho que trabalhar. Conseguiu um emprego? É, consegui. Pronto. Que delícia. Pra você. Eu te amo muito. Você sabe disso? Isso vai direto pra rede. Dá um sorriso, tá bem sexy. Ah, meu Deus. Tá fazendo o quê, Hunter? Seu gancho soltou porque os joelhos estão muito perto do poste. Todo mundo aprendeu isso no primeiro dia. Todo mundo pra dentro. Agora. Podem ir, vocês ouviram. Tudo bem aí? Quem foi que contratou esse cara? Eu não sei quem foi, mas eu sei quem não foi. Estão tentando me torturar, é? Está atrasado. Cuidado com a pressão alta, Sr. Guinner. Então, senhores, podem sentar. Prestando atenção, em silêncio. Show de horror? Show de horror. Estão vendo esse cara? Esse aí passou com honras na prova de segurança. Estava entre os 10 melhores da turma. Aí um dia ele resolveu não usar os equipamentos de proteção pessoal. Eu não sei o motivo. Pode ser que ele estivesse atrasado ou estivesse pensando em outra coisa. Mas se você pensa por um minuto que 500 mil de volts não é motivo de preocupação, que você é tão bom que nunca vai cometer um erro, ou que nada vai acontecer com você, você é um otário. Porque mesmo que você não seja tão estúpido, que escute tudo o que eu digo e que siga as regras, o momento de distração, você está pensando em problema financeiro, está pensando na esposa, na namorada ou nos dois.
essa distração, esse momento fora de foco, vai te matar. Então, é para deixar todos os problemas em casa. Eu quero vocês focados e quero que tenham atitude. E essa companhia não está só fazendo o maior ampliamento numa grade de energia no estado do Texas. Esse é o maior ampliamento da história da companhia. Vocês embarcaram numa barra pesada. Ser um eletricitário não é fácil. A maioria das linhas nessa grade tem mais de 30 anos. E o nosso trabalho é trocar cada centímetro antes da temporada de chuva. Eles não gostam de falar. Mas ser um eletricitário é o quarto trabalho de maior risco nos Estados Unidos. Treinar tigres vestido com um uniforme de carne crua é o quinto emprego de maior risco. Ia ser fácil se eu tivesse que fazer isso. Foi só uma piada. Alguma pergunta? Droga. O que tá fazendo na minha casa, Ron? Eu vim te ver. Não devia estar aqui. Eu só queria saber o que tá rolando. Não tem nada rolando. Fiquei sabendo que terminou com seu namorado. Que triste. Muito triste. Essa gente fala demais. Deixa que eu te ajudo com isso. Você não vai entrar. Agora sai daqui. E aí, cowboy? Devolve a sacola da moça. Tá. Quem é essa figura aqui? Eu sou a figura que vai te ferrar se você não devolver a bolsa dela. Outra hora, Bill. Vou voltar pra te ver. E vai mudar de ideia. E manda sua amiga maneirar. Quem é esse daí? Alguém que eu prefiro esquecer. Pronto, entrega em domicílio. Tchau. Até. Tchau. Hoje foi até tarde. Saiu para beber com os rapazes? Tem visto aquele rapaz, o Duncan? Não. Por quê? Tem certeza? O que tá pegando? Tudo bem. Adivinha quem é um novo aprendiz da Elite? Não suporto te ver com esse cara. Eu sei. Ele vai te magoar. E aquela família dele, ah! Ele não tem culpa da família que tem. Eu sei, ele vai atrapalhar sua vida. O que foi? Não foi nada. Como tá o seu bife? Me parece ótimo. Você fez aquele negócio para a faculdade? O Regis, é qualquer coisa assim. Meu registro. É. Você fez? Olha. Eu tô dentro. Já tô qualificada. Não precisa se preocupar comigo. Tá bem? Meu amor, eu sempre me preocupo com você. Noite e dia. Às vezes até dormindo. Não tem outro jeito. Você é tudo que eu tenho. Seis dias antes da tempestade. Duncan. São 8 horas, mama.
Da manhã? É isso aí. O que tá fazendo? Eu vou trabalhar. Trabalhar? Tá trabalhando no quê? Eu te disse, agora sou eletricitário. Eletricitário? Seu pai também era. Aham. Uhum. Ele subiu num daqueles postes. E acabou morrendo. Deixou a gente sem nada. Eu sei, tô cansado de ouvir isso. Pois é. E ele bebia, mas o que aconteceu com ele foi um acidente. Eletricitário. É, isso mesmo. Então, deixa eu ver. Você vai lá, não é? Hein? Você acaba morrendo. Não vou chorar sua morte. Não vou no seu enterro. Não vou. Tá bom, mama. O que você está fazendo? Você está aí no celular? Não está sendo pago para isso. Já examinou o poste? Já. E tá bom. Confere de novo. Aonde? Ali! Vai logo, pô! Firme! Firme! Olha a cabeça! Olha a cabeça! Caramba, cara, eu não acredito! Espera aí, pô! Pô, vem cá, pô! Espera aí! Eu estava de olho nele, ele estava certo. Olha só, quebrou bem ali na base. Eu não sei como conseguiu esse emprego. Mas quando esse contrato acabar, eu não quero nunca mais ver essa sua cara. Entendeu? Vocês, desçam daí! Agora! Ele é rápido para um velho. Deixa eu falar uma coisa. Quando esse velho pegar você, seus miolos vão sair pelas orelhas. Bar e restaurante. Ei, boneca, aqui, ó. Saúde. Outro dia igual a esse, eu sou capaz de começar a beber. Ah, obrigado. Ei, boneca, uma rodada. Ei, o que um cara tem que fazer pra conseguir uma cerveja aqui? Parece até você antigamente, né? Aí, eu da TV a cabo. Consegue liberar uns canais pra mim? A gente não é da TV a cabo. Somos eletricitários. É sério? Quanto eu tenho que passar por debaixo da mesa pra você conseguir uns canais de graça? Tu tem que ser esperto e perguntar pro cara da TV a cabo. Ah, tu é espertinho, né? É esperto pra saber com quem você tá falando? Eu não sei. Um babaca? Sabe quem eu sou, cara? Você. Tá parecendo um babaca. Que tá em desvantagem de 10 para 1. Pensa. A gente não quer problema. A gente tá cansado. Foi um dia longo. Então vamos esquecer isso. Vamos. A outra opção não é boa. Anda. Tá, beleza. É. 5 dias antes da tempestade.
Tá bom. Daqui, meu amor. Ô, mãe, o que o papai faz no trabalho? Ele é eletricitário, amor, você sabe. Mas ele faz o quê? Ele conserta as linhas de energia, filha. Bom dia, amor. Você tá vendo aquela luz ali? Uhum. O fogão. Enquanto eu tô no trabalho, tô fazendo isso tudo, receber energia elétrica. E vocês têm tudo o que precisam enquanto eu estou fora de casa. Alô? Tá bem. É, querido. Uma pena que você vai perder o jogo do Dylan, não é? Mas tudo bem, me liga quando você estiver voltando, tá? Tchau, meu bem. Obrigada. Pedido pronto. Obrigada. Por que você tem me tratado tão mal? Mal? Mesmo. Fala. O que está acontecendo? Estão dizendo que a gente terminou. Você está indo para a faculdade. Isso não tem mais importância. Duncan. Você sempre foi inteligente na escola. Todos sabiam que você ia embora daqui. Você lembra aquela vez na aula que o seu salto quebrou e você ficou lá sentada, morrendo de vergonha? Nem conseguia levantar. Tava com vergonha de parecer pobre, tipo a minha família. Não fala assim. Lembra disso? Não fala assim. Lembra que eu saí escondido e colei o salto pra você? Lembra disso? Lembro. Você me chamou de cavalheiro. Ninguém nunca tinha me chamado de cavalheiro. Você foi um... É. Sei lá. Por que você demorou tanto pra me chamar pra sair depois da escola? Sei lá. Por que demorou tanto para ir para a faculdade? Faz o que eu mandei. Tá bom. Oi, pessoal. Eu soube do incidente de ontem. Foi terrível. E eu sei que custou umas 3 horas de trabalho. Esse tipo de coisa pode atrasar muito a gente. Então, se o pessoal da companhia de energia fica sabendo, fica ruim pra gente. Então, você tem que tomar mais cuidado. Não tô acreditando no que eu tô ouvindo. Só tô pedindo pra você tomar mais cuidado, só isso. Meu trabalho é ter cuidado. Tudo que eu faço é com cuidado. Boa, é só um cuidado extra, só isso. Não tá gostando? Então contrata outro. Por mim, tudo bem. Eu não disse isso. Vai em frente. Eu só quero o que... Porque ontem eu quase morri. Eu posso abandonar o barco muito fácil. Eu sei disso, não foi o que eu quis dizer. O problema é que, na verdade, a companhia de energia deixa a grade cair.
E o meu pessoal fica arriscando a vida para consertar o erro deles. E eu tenho que ralar muito para fazer isso com um bando de adolescentes. Ah, outra coisa. Pode falar para a companhia se ferrar. Que se ferre. Tá bom, burro. Eu vou fazer isso. Foi muito bom falar com você, viu? Muito bom. Oi, vizinha. Que tal um vinho? Seu marido tá trabalhando? Uhum. É. Ele vai ficar uns dias fora. Nos últimos tempos, tenho visto ele bem pouco. É. É duro ser a esposa de um eletricitário. Uhum. Ou a sobrinha de um. Uhum. Mas você tem sorte. Você tem filhos lindos, um marido, uma casa legal. É que desde que o Eugene voltou do Iraque, ele mudou um pouquinho, entendeu? Não sabia que ele é veterano. É. Ele não fala muito nisso, mas ele ficou muito abalado. Às vezes eu acho que ele não tá com a gente, mesmo quando ele tá em casa. Definitivamente, a vida não é o que aparenta ser. Bom, eu nem desconfiava. Ah, olha só isso. Você não tá nem bebendo. Eu não sou muito de bebida. E você esperava o quê? Eu nunca perdi nenhum homem na minha equipe. Nenhum. Achei que eles dessem valor a isso. Fontaine? Ele só tá estressado, é isso. É, ele devia estar preocupado com a papelada dele. Ah, sei lá, o cara se arrisca muito sentado o dia inteiro, né? Abaixa o testosterona, aumenta os peitos. E aí? Tá choramingando por quê? Eu tava pensando no Dan. Eu sempre penso nele. Devia ter acontecido comigo. Eu já ouvi esse disco e não gostei. Você acha ruim se tocasse na sua cabeça? Quer parar? Eu também estava lá. E pelo que eu saiba, você não controla os raios. Senhor Guinner, como o senhor tá? Fica longe da Peire. Não atrapalha ela. Ela não precisa de um babaca botando ela pra baixo. Sim, o senhor tá me ofendendo, tá na hein? Nossa Todo hora. Mundo sabe que ela vai embora por sua causa. Não esquece, eu tô de olho. Tá na hora de ir embora. Me larga. Já bebeu muito. Não acha não? Chega. Né? Chega. 3 dias antes da tempestade. Subestação 12. Cuida disso agora. Falando nisso? Russell. Você queria falar comigo? Russell, você sabe que nós estamos super atrasados com o trabalho. Bill, você sabe que a gente está trabalhando o mais rápido possível. E esse assunto é para você resolver com o Boo. Olha, o Boo é meio antiquado. Ele não tem jogo de cintura. Não estou dizendo para vocês comprometerem o projeto, mas temos que avançar rápido. Em 2 semanas, a transmissão e a distribuição têm que conectar na subestação 12 ao mesmo tempo. Os cronogramas dos dois lados estão atrasados. Eu conheço o Boa há pelo menos 20 anos. Eu trabalho com ele porque ele faz as coisas direito.
O nosso lado vai estar lá. Não se preocupe. Dois dias antes da tempestade. Eudine? Eudine, não sabia que estava aí. Ah, não. O que você está fazendo? Você não vai ficar me espionando. Tem umas mensagens de números aí que eu não conheço. É, você não conhece as amizades que eu fiz enquanto estava fora. Tipo quem? Eu tenho encontrado a Bailey, que mora bem aqui na frente. E os amigos dela. Onde você vai? Arrumar as minhas coisas para viajar de novo. Ai, pelo amor de Deus, você acabou de chegar em casa. Posso te fazer uma pergunta? Claro. Você tem se encontrado muito com a minha esposa? Eugene? Sim, a gente tem se visto. E com seus amigos também? Meus amigos? Eugene, por que você está incomodando a Bailey? É que eu nunca vejo muita gente por aqui. Eugene. Com meus amigos também? Então tá bem. Me desculpa, tá? Tudo bem. Hilltop Café. Obrigada. Senhoritas. Comprei isso para você. Não, obrigada. Aí, me dá uma forcinha aqui, manda ela falar comigo. Vai lá. Abre e vê o que tem aí dentro. Eu tenho que trabalhar. Espera. Oh, meu Deus. Eu só quero falar com você. Lá com meu braço. Tá bom. Só queria falar com você. Tá bem. Tá bem.
Você tá bem? Tô. Vamos limpar isso. Tá. E um dia eu desci, ela tava pintando as unhas com um esmalte vermelho bem em cima do meu tapete, acredita? Ah, não. Ah, peraí. Obrigada. Você gosta de ser mãe? Ah, adoro. É? É. É maravilhoso. Às vezes é difícil. É, você não dorme muito, especialmente quando eles são bebês. E também não sobra muito tempo para mais nada. Mas e você? Eu vou para a faculdade, então não dá tempo para as duas coisas. Não tá bebendo de novo, hein? Não. Eu não tô com vontade. Quer falar no assunto? Do quê? Quem é o pai? É um eletricitário. Ele ainda não sabe. Eu te odeio a ele. O que você vai fazer? Eu não sei. Sua vez. Como assim? Eu vi você pegando um táxi à noite. Não dá para esconder nada das mulheres. Eu preciso de mais um. Tá opa, bem. Opa, eu tô bem. Opa. Vamos lá, cuidado. 2 degraus, pronta? Opa. Dois. Você tá bem? Pronto. Eu tô bem. Agora eu falta bem. Pouco. Falta pouco. Ah, eu tô legal. Opa, olha só isso. O que que essas duas bonequinhas estão fazendo aqui a essa hora sem nenhuma companhia, hein? Você não tem a menor noção de como você é idiota. Sai da frente, vai, cowboy. E se eu não sair? O que acontece? Aí você vai continuar pagando de idiota. Só isso. Deixa pra lá, vamos nessa. Tá bom, segura. Não dá corda pra ele, é sério. Ai, e olha, eu não acredito que você namorou com esse cara. Na verdade, ele me perseguia. Aí. Qual é, Ron? Já tá passando do limite. Vocês deviam ter mais respeito com alguém que só fez um elogio. Sai da nossa frente. O quê? Eu vou quebrar a sua cara! Encosta nela de novo! E eu vou matar você! Tá, eu te mato! Seu desgraçado! Que isso? É. Vai! Vai! Segura, segura! É a Bailey! Vai. É a Bailey? Não, Ron, para! Para! O que é isso? Para com isso, Ron! Para! Sai fora! Sai fora daqui! Para com isso! Sai fora! Sai! Duncan! Sai! Duncan! Duncan! Você tá bem? Ok, agora eu tô bolado. Sabe quanto tempo vai demorar pra ficar bom? Quer que eu segure ele pra você? Eu quero. Ah! Ele vai esmagar claro os seus miolos. Vem! Vem! Depois você vai ficar babando, vai até precisar de fralda. Tá bom! Tá bom! Some daqui. Você de novo. Bailey, vai já pra casa. Não foi culpa dele, Vai já pra casa! Vamos. Um dia antes da tempestade. Ah, droga! Cabeça! Alô? Oi. Pode falar? Claro, como você tá? Eu quero te ver. Temos que conversar. Tá? Que tal no nosso lugar? Tá bem. Se cuida.
Sempre. Tchau. Tchau. É, acabou. Hoje é a última volta nela. Por quê? Eu vendi. Vou entregar na garagem amanhã. Mas você adora essa moto. Eu sei. Mas está na hora de mudar. Sei lá, eu compro uma caminhonete usada. Isso aqui é... para você. Para os estudos. Duncan, eu não posso aceitar seu dinheiro. Mas eu quero que aceite. Você precisa. Por quê? Eu não estou à sua altura? Você acha isso? Porque eu não. É mesmo? Porque parece que eu sou uma parada no caminho para sua faculdade. Por que está me afastando assim? Eu queria que fosse de outro jeito. Dá para ser de outro jeito? Eu tô grávida. Não vai dizer nada? A Billie Guinness vai ter um filho meu. A Billie Guinness vai ter um filho meu! Tudo que eu sempre quis foi ficar com você, mas só se isso te fizer muito feliz. Você me faz feliz. Eu posso? Sim. Tem certeza? Acho que tudo que eu sempre quis foi ficar e casar com um eletricitário. Eles deixam a estação sem energia e depois botam a culpa na gente. Você está muito quieto. O que aconteceu? Fala, o que foi? Fala. Eu estou grávida. Eu vou fingir que eu não ouvi isso. Você disse que está grávida? Você está brincando, né? Ah, meu Deus, eu não acredito. Você não sabe se proteger? Não foi assim que eu te criei. Ah, não é ele. Ah, meu Deus, é ele. É o Duncan. É o que eu quero. Ah, você quer? Um cara qualquer que não pode te dar nada? Ele não é qualquer um. E o que que ele é? Ele é um eletricitário. Como você. Como seu pai. Como meu pai. Eu te amo. Eu te amo como eu não amo mais ninguém nesse mundo. Mas não me diga o que eu posso ou não fazer na vida. É isso que eu quero. Lembro que fui na casa da minha mãe no dia da tempestade. Era pra ter sido um dia de alegria. Eu ia contar pra ela da Bailey e eu, e... sei lá. Às vezes as coisas não são do jeito que a gente quer, sabe o que eu quero dizer? Toda aquela região está em estado de alerta para o sul do Texas. Olhem só pra essa imagem que nós temos aqui. Dia da tempestade. Essa imagem que vem da costa e está quase chegando. Oi, mamã.
Você lembra da Bailey Guinner? A sobrinha do Bo Guinner? É. Boa moça. É. É uma boa moça. Mama, ela vai ter um bebê. O quê? Nós vamos ter um filho. Eu vou ser pai. Você nem tem emprego. Eu tenho um emprego, mamãe. Eu te contei, eu sou um eletricitário agora. O seu pai morreu e me deixou sem nada. Eu não tinha nem comida para pôr na mesa. Eu sei. Eu não tinha roupa para vestir, eu não tinha roupa para pôr papai. Em você. Eu não tinha nada. Eu não tinha nada. Eu não vou criar nenhum bebê! Só me escuta, mamãe. Tá? Só me escuta. A gente vai sair daqui, tá? Você vai com a gente. A Bailey e eu vamos ter uma boa casa e você vem também. Agora você vai ser uma avó. Uma avó. E pode parar de se preocupar comigo porque eu vou ficar bem. Tá bem? Tchau, mama. Eu te amo. Ventos de 95 km por hora vindo do sul e aumentando. As equipes de transmissão ficam no chão e todo mundo em alerta de emergência. É para agora. A ordem foi dada. Vamos trabalhar. Cara, tá vindo chuva forte aí. Eu não vou subir lá hoje, não. Ah, a tempestade tá vindo do Golfo. É, parece que tá bem perto daqui. Essa tempestade vai ser pancada. Eu que não subo lá hoje de jeito nenhum. O que que o Gini tá fazendo? O que que ele tá fazendo? Vai saber. Eugene? Oi, amor. Tudo bem por aí? Eugene? Oi, tá me ouvindo? Eu tô aqui sim. Eu só queria ouvir a sua voz. Ai, que delícia. É, escuta, Eugene. Eu vi no jornal que tá vindo uma tempestade forte hoje. Se cuida, tá bom? É, eu tenho que ir. Carlene, eu te amo. E também amo as crianças, diz pra elas. Eugene? Eu também te amo. O que ele pensa que vai fazer? Ele vai subir. Ele é louco. Por que ele está fazendo isso? Isso não vai dar certo. Temos um problema na linha 10. Todos apertem os cintos. Está começando. O que aconteceu? Está chegando rápido. A energia já caiu em algumas partes da Louisiana. Está vindo do Golfo. O pior vai ser à meia-noite. Pessoal, a coisa vai ficar preta. Mas é para isso que nós treinamos.
Eu não quero nenhum erro hoje. Nenhum. Cuidem uns dos outros. Você é o guardião do seu irmão. Chegou nossa hora, pessoal. Vamos. Pensa que tá fazendo. Ele não prendeu o cabo. Era pra ter ficado no chão, Eugene. Tem uma tempestade chegando. O cabo! Prende o cabo! Meu Deus, ele vai pular. Desce, Eugene! Desce daí, Eugene! Vem pra cá, cara! Isso, Eugene! É pra ficar no chão. Desce, cara! Eugene, vem pra cá! Você não vai ficar me espionando. Tem umas mensagens de luz aí que não conheço. Você não conhece as amizades que eu fiz enquanto estava fora. É pra ficar no chão, Eugene! O que você está fazendo? Tem uma tempestade chegando! Eugene, desce daí! Eugene! O que está acontecendo? Tem uma coisa muito grave acontecendo. Manda uma equipe para a linha 10, rápido. A equipe do Boa é que está próxima de lá. Manda ele. Você diz para me ligar assim que chegar. Tá. Você não tem a menor noção de como é idiota, não é? Aí você vai continuar pagando de idiota. Qual a situação? É o supervisor? Sou. Parece que há ainda algumas linhas vivas lá. A gente não pode fazer nada. Não posso usar água até você liberar. Pode deixar. Vou ligar para o centro de controle. Acredito que a Bíblia descreve isso na parte sobre Armagedon. Droga. Vamos lá, gente, pegar o equipamento. Minha nossa, agora a linha 6 é que caiu. Bom, não sei o que te dizer. A tempestade está castigando Greensboro. Não tenho mais equipes. Você tem que conseguir cortar a linha. Olha, se vire e resolva isso, entendeu?
Ro? Se cuida. Olha só, pessoal. A situação é a seguinte. Os bombeiros não podem chegar no fogo enquanto as linhas estiverem vivas. Temos que achar os interruptores e matar as linhas. Certo, o plano é esse. Russo, você fica de alerta. Se vir qualquer coisa, nos avise. Pock, Shop, Hunter, vão para o outro lado e não esqueçam. Tomem muito cuidado com esse trem. Muita cautela. Você, vem comigo e me dá as luvas. Oi, você ligou pro Duncan, agora não posso atender. Deixe uma mensagem. Use a sua vara de manobra. Segura a parte de baixo. Eu vou puxar a linha. Agora, vai, bota o pino lá. Não, devagar. Tá, agora puxa pra trás. Aqui. Pra trás. É. Entendi. Aí. Com cuidado, cuidado. Continua, vai. Consegui. Pronto, agora solta. É, tudo certo. Olha as costas. Não encosta em nada. E usa a vara. Eu sei. É, você sabe. Sabe tudo, não é? Eu não posso dizer nada. Posso? O que eu tenho que fazer para você largar do meu pé? Você engravidou minha sobrinha. Esse não é um bom começo. Onde você vai? Volta aqui! Duncan, o que é isso? Tá pensando o quê? Quer saber o que eu tô pensando? Eu quero saber o que tá pensando. Não sou eu. É você. Você não consegue seguir sua vida. E eu tenho pena de você. Você não... Larga a Bailey porque você não tem mais nada. Mais nada. Eugene. Oi, amor. Eu mandei as crianças pra casa da sua mãe, tá? Ainda bem que você chegou. Levanta! É disso que eu tô falando! Ah, droga! Bom, é foco só! Um poste caiu no Hunter! Russell, me encontra com uma serra. Eu tô indo. Você, segue a linha e acha os interruptores. Sim, senhor. Você não conhece as amizades que eu fiz enquanto estava fora. Eugene! Claro, a gente tem se visto. Você não tem a menor ideia, parceiro. Cadê a sua boca grande agora, hein? Onde ela foi parar? Hã? Hã? Sai de cima da minha mulher, desgraçado! Droga! Caroline! Eu tô bem, Eugene. Eu tô bem. Atira nele, amor. Por favor, não. Não. Ai, meu Deus! Não!
Eugene, não! Não, por favor! Por favor, eu não quero perder você! Me desculpa. Ah, não! Por favor, abaixa a arma, Eugene. Abaixa a arma, olha pra mim. Olha bem dentro dos meus olhos, olha pra mim. Olha pra mim, amor. Abaixa essa arma. Por favor. Por favor, abaixa essa arma. Por favor, amor. Bailey. A subestação 12 tem que voltar a funcionar. Manda alguém pra lá. O trabalho ainda não tá completo lá. Manda o Boa lá. Ele tá com um homem machucado no trem. Não tem outra escolha. Tá. Ligue pra subestação 12. O Hunter vai ficar bem. Você falou com a central? Tem transformadores explodindo por todo lado. O distrito está no escuro. Eles querem a gente na subestação 12 agora. A subestação 12 ainda não está operacional. Eu sei. Eles querem que a gente vá lá energizar. Eu não quero mandar a nossa equipe lá com essa tempestade. Olha o que aconteceu com o Hunter. O que eles querem de nós? O que eles querem de nós? Somos eletricitários. É o que fazemos. É, você tem razão. Então, o plano é esse. Quarkshot vai para o hospital. Ficar com o Hunter até a família dele chegar. Russell, você fica aqui e ajuda a arrumar essa bagunça. Eu vou para a central para ficar de olho. E a subestação vai precisar de ajuda? Eu tenho o Duncan. Vamos nessa. Vamos lá. Tá ligando para Bailey? Tô, é. Oi, você ligou para Bailey. Manda mensagem. Doutor, como ele está? Ele fraturou o pélvis e duas costelas. Está estável. Nós temos energia reserva, tudo certo. Qual é a situação? Mulher, 26 Bailey? Anos, 6 semanas de gravidez. Ferimento de bala no lado superior direito do abdômen. Pressão arterial caindo. Ela está sangrando direto para a sala de operação. Não se preocupe. Como está a pressão dela? 12 por 9 e está estável. Mas o que aconteceu? Eu não acredito. Perdemos o gerador. Isso não é bom. Pega o alicate. Temos que abrir o portão. Quarkshot, o que foi? A Bailey, ela foi baleada. Eu não estou te escutando. A Bailey foi baleada e está sendo operada. A Bailey o quê? Ela foi baleada. É, está sendo operada. Está sem energia aqui. Deu curto no gerador por causa da chuva. Você tem que restaurar a eletricidade. A gente não tem muito tempo, Bo. Ei! Tá aberto! Eu vou dizer uma coisa. Seja forte. A Bailey está ferida. Ela está no hospital. O quê? Deu curto no gerador. Temos que restaurar a eletricidade e salvar a nossa menina. Você entendeu? Entendeu? Então vamos. Nós temos que controlar o sangramento. Abra um ferimento. Tudo pronto. Vou começar. Iniciando a ventilação manual. Posição vantajosa. Posição vantajosa. O Bo já devia ter chegado lá. É disso que eu tinha medo. O distrito está no escuro. O hospital está alagando. É melhor ele chegar logo lá. Estão em sequência. Um, dois, três. Certo. Fecha o terceiro. Eu fecho a passagem secundária. Estamos fazendo de errado. Certo, mantém isso assim. Não estou conseguindo. Esponja?
Esponja. Eu não consigo ver de onde vem o sangramento. Coloca a luz mais perto, por trás do meu ombro. Isso, assim. Achei! É aquilo ali! Me dá a vara! Me dá a vara! Aonde você vai? Me dá a vara! Pera! Pô! É perigoso! O sangramento aumentou. Não tá funcionando. Vamos lá, você consegue. Vamos lá, Bailey. Achei a bala. Eu ainda não vejo de onde vem o sangramento. Ei! Ei! Pô! Ei! Manda, vai! Agora! Desativa os relés, senão eles não vão ficar fechados. Aquele ali? É, esse mesmo. Pronto! Cuidado aí em cima! Estamos perdendo ela. Precisamos achar a origem. No ilíaco menor. Vamos lá, Bailey. Aguenta firme. Alguma coisa der errado aqui, eu quero que você guarde isso. E quero que desculpe o jeito que eu te tratei. Você é um homem bom. Diz pra Bailey que eu a amo. Toma conta da nossa menina. Espera, vô! Não! Vô! Não faz isso! Não! Eu vou beber essa água. Eu vou assobiar. Quem é seu tio favorito? É você. Não precisa se preocupar comigo. Conseguimos. Pressão arterial estável. Parabéns a todos. Parabéns, gente. Agora sim. Precisou de sorte. Muito bom, gente. Aqui, ó, no quarto 16, tá? Eu já e aí, você já preparou esse? Já. Aqui? Hospital Geral, como posso ajudá-lo? Sim, no quarto 17. Mas ele não vai atendê-lo agora. Com licença, moça. Sim? Tô procurando a Bailey Guinner. Por ali, senhor. Oi. Oi. Você tá aqui? É. Eu tô aqui. Boa. Eu sinto muito. Vem cá. Vem cá, meu amor. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Dois anos depois. Este memorial é dedicado a todos os eletricitários do passado, presente e futuro.
Ai, meu Deus. Eu sinto muito. Eu não sabia. Como você descreveria Bo Gaynor? O melhor homem que eu já conheci. E a Bailey Gaynor era tudo pra ele. E ele odiava tudo e todos que cruzassem o caminho dela. Inclusive eu. Você quer dizer mais alguma coisa? É, eu quero dizer uma coisa, sim. Eu amava ele. Eu respeitava aquele homem. Eu queria ser igual àquele homem. E eu espero ser um dia metade do homem que ele foi para ele ter orgulho de mim. Obrigada pelo seu depoimento tão pessoal. Eu ainda tenho só mais uma pergunta. Duncan, temos um alerta de uma tempestade vindo do Golfo. Precisamos de você agora aqui no galpão. Eu tenho que ir. Desde o início da produção desse filme, em 13 de maio de 2013, 112 homens morreram no exercício da função. Em memória a esses homens e mulheres, Chad Dubea criou a Fallen Lineman Foundation Organization, que foi criada para honrar a coragem e mantê-los na lembrança em nossas mentes e em nossos corações. Ajudando e trabalhando em distribuição ou transmissão, reconhecemos os desafios que esses homens e mulheres são obrigados a superar dia após dia. A Fallen Lineman Foundation Organization foi criada também com o propósito de ajudar a família dos mortos, com suporte emocional, espiritual e financeiro. Se você estiver interessado ou ajudar sendo voluntário ou com doações, ou se quiser saber mais sobre os incansáveis esforços e dedicação dessa organização, acesse a fallenlineman.org. I'm already up when the rooster crows. Get my coffee black, breakfast in a sack, 'cause I gotta roll another whole home day, and it ain't a lot, but it's my lot in life. Better ways, but I gotta get paid, so I'm off to toe the line. 24/7, 365, I'm a lineman. Most men I know wouldn't touch the pole, I'm a climber. Hell, rain or shine, I'm on call. Day or night, there ain't a job too small. I got the power to turn you on if it's a problem. Yeah, that's my job. I'm a lineman. Well, I'm off to work before the sun comes up. I got everything in the back of my truck. I'm gonna do my job, rain, sleet, or snow. If you're asking if I'm a mailman, I'm telling you hell no. 'Cause I'm a lineman, I make my living climbing up them poles. If I'm in town, I'm probably underground with mud up to my nose. Yeah, some girls call me crazy, but my baby says I'm fun.
when the lights go out of line, Mom, I'll get her done. Like his daddy before him, he can't recall when he wanted to be anything else. Now the passion won't leave him, 'cause he still believes in the lifestyle God laid in his hands. He's a highline cowboy, he ain't no plowboy. He should step in his time. He's the best of the best, he won't get no rest, for he knows that his work is through. That's what I like, cowboys. There's a troubled man up on the wire, and when the storms come, he's flying high. The many don't know the few who keep it safe for me and safe for you. And I know it's no walk in the park when some feel like they're left in the dark. But I say thanks for all that you have done. You bring light back. Everyone, I say thanks for all that you have.